pessoal, seja bem-vindo em mais um programa A Hora da Comitiva. Em nome de Gelo e Chopp, Barbearia Cartola e também de Leonor Uniformes, está começando mais um programa A Hora da Comitiva. E também em nome de Chapéus pra Lana, o chapéu de respeito. No programa de hoje vamos ter grandes atrações aí e você vai curtir muita música sertaneja. No primeiro bloco vamos trazer aí Bruno e Gustavo cantando aí o seu sucesso, um sucesso muito bom que eles fizeram aí com a Mesa 36, e você vai adorar as músicas e a voz dessa dupla que está despontando aqui na região. No segundo bloco, vamos estar trazendo para vocês aí Micaele, novo talento que está surgindo aqui, ela que é de Sumaré e vai estar aqui se apresentando no programa de hoje. Então, a partir de agora, curta aí A Hora da Comitiva, aqui na TV Indaiatuba. É, pessoal, da Hora da Comitiva, começando o programa aqui com os meus amigos aqui, Bruno e Gustavo. Obrigado vocês terem atendido aqui a TV Indaiatuba. A gente que agradece pelo convite. Eu vou falar com vocês, nós encontramos lá no, em Arthur Nogueira, né? Que vocês estiveram até se apresentando lá no palco 2, né? Isso. E eu vou falar uma coisa pra você, rapaz. Não sabia que vocês eram bons assim, não, viu? Olha, né? Nós treinamos um pouquinho, faz de conta, canta, né? É bom demais. Nós tivemos presente lá, foi um prazer imenso ter te conhecido lá no rodeio de Arthur Nogueira, uma festa maravilhosa. Nós nos apresentamos no palco 2 e fizemos uma participação com o Edson Wilson. Então foi um dia muito marcante pra gente, foi um dia muito marcante na nossa carreira aí também. Esse dia. Rapaz, eu vou falar uma coisa pra vocês. Nós conversamos lá com o Edson e o Hudson também, e a gente viu que eles. Parece que eles retomaram, né, a caminhada deles, porque você vê, né? Eu acho, né, minha opinião, lógico, tem. O Chororó é o concurso. Mas o agudo do Hudson, do Edson, não tem, né? Canta alto demais, né? Demais, tá, né? Doido. Vai ser bonito assim, né? Os dois estão muito bem, estão caminhando bem, gravaram DVD novo agora, estão caminhando. E são ícones do sertanejo, né? Quanto tempo na estrada. E pra gente, assim, foi um prazer imenso poder estar junto com eles, poder dividir o palco com eles. Foi uma sensação, assim, incrível, foi indescritível. E outra coisa também, né? Tocar em rodeio tem uma diferença, né? Tem uma coisa assim, eu acho que é único, né? Você tá no rodeio, ver aquele povo todo, né? Cantando com vocês, né? Acho que o rodeio tem uma energia muito positiva, né? Que distingue muito das casas noturnas também que a gente toca. A TV Indaiatuba quase não gosta de rodeio, nós fizemos só 10 esse ano. Quase nada. Quase nada. Pouquinho. E se Deus quiser, ano que vem a gente vai fazer mais e a gente vai trazer eles. Porque eu vou falar uma coisa pra você. O mundo do rodeio é diferenciado. Eu até brinco com o pessoal, fala assim: ah, mas tá de chapéu, caipira. Rapaz, é uma moda cara. Sim. Não é fácil manter, não. É, uma bota, você vai comprar uma bota, vai comprar uma fivela, um cinto, um chapéu. Inclusive, de fazer merchandising lá, mandar um grande abraço pro Donizete lá, do Chapéus pra Lana, né? Que é chapéu de respeito, né? Chapéu pra lana. Eu uso pra lana também, é outra conversa, né? Outra conversa. Chapéu pra lana é outra coisa. Mas então, aí nós conversamos lá em Arthur Nogueira e eu notei assim que você estava. Mesmo vocês estando fazendo sucesso, que vocês estão fazendo nas redes sociais, mas eu notei que a energia é diferente, né? Chega a tremer. Rapaz, fala aí, parceiro. Na hora o bicho pega, né? A gente já fez algumas festas de rodeio, algumas exposições agropecuárias. E a gente divide o espaço com as casas noturnas. As casas noturnas é um ambiente, o pessoal fica mais próximo, são menos pessoas, né? Agora, já nos rodeios, exposições agropecuárias, são muitas pessoas, né? Então, às vezes, chega a dar uma tremida na hora ali, o coração dá uma gelada, dá um frio na barriga, mas com certeza, depois que a gente sobe no palco, a gente está em casa, é o que a gente ama, é o que a gente ama, é o que a gente gosta de fazer, então a gente está em ainda casa. Ainda mais gente... quando vocês pegam Edson e Hudson, então, né? Foi um prazer imenso. O rodeio lá, sim, né? Pessoal lotado, e vocês têm que manter o mesmo ritmo aí. Rapaz, eu tremia mais do que vara verde. Rapaz, deu uma balançada. Deu uma balançada, viu? Eu vou contar uma coisa pra vocês. Eu sou caipira mesmo. Eu gosto de sertanejo. E eu não conto isso aí, o pessoal dá risada, mas é verdade, isso não esconde de ninguém. São três emoções que eu vivi na minha vida. A primeira
foi entrevistar Chitãozinho Chororó. Eu, nossa senhora, eu fiz entrevista que foi bonito, mas depois me deu uma crise de choro, rapaz. Eu sentei na escada e descia do camarim assim, me deu uma crise de choro. A segunda vez eu fiquei tão nervoso que foi entrevistar o Matão, do Mato Grosso e Matias. Sim, sim. Rapaz, eu tava tão nervoso que nunca aconteceu isso comigo, sim. Eu não liguei o microfone. Capaz, ficou sem o áudio. Fiquei sem o áudio. Só a imagem. Mas tava bom, cara, eu só queria dar um abraço nele. Aham. Uhum. Né, a Bianca Ceará, grande beijo. Bianca, pra você, a assessor de imprensa do Mato Grosso e Matias. E a terceira foi quando eu vi Sérgio Reis lá no Chapéu Brasil. Ei, o caboclo é bom, hein? Vou falar com você, hein? Rapaz, ali, olha, ali foi respeito, hein? Ali tem história, né? Foi respeito, hein? Quantos anos, né? E eu vou falar uma coisa pra vocês. Você pega, por exemplo, Chitãozinho e Chororó. É, Mato Grosso e Matias, que não estão tão presentes nos rodeios aqui na região. Sim. E vocês que tá começando, não faz. Não, vocês não chegam a repensar isso aí. Falar, pô, vai ter tanta gente boa. Sim. E nós somos mais um, que nós vamos brigar ao sol. Tem hora, aquele momento que você desanima ou não? Então, não vou dizer desanimar, mas repensar a carreira. Sim. Né? A concorrência é muito grande, né? Tem para todo lado. Mas a gente vem fazendo um trabalho diferenciado, buscando o mercado cada vez mais, né, parceiro? Sim, a gente vem buscando sempre levar a nossa música, levar a nossa alegria, levar a nossa verdade. Porque assim como tem outras pessoas que buscam levar a sua cultura, nós também levamos a nossa, às vezes é diferente. Então a gente, eu acredito, meu irmão também acredita, que há espaço para todo mundo. Tem para os grandes, para os pequenos. Eu acho que basta ter um pouco de humildade, saber onde chegar, saber sair de qualquer lugar. Eu acho que tem espaço para todo mundo poder trabalhar aí. E como é que surgiu o Bruno e Gustavo? Uai, nós somos irmãos, né? Então, não, tô falando do sertanejo, sim, né? Então, desde pequenininho... Porque geralmente é o irmão mais velho que começa e puxa o mais novo. É, o nosso foi o contrário, foi mais ou menos. Eu gostei, eu queria aprender a tocar violão, o nosso avô toca violão, veio tocando nas igrejas, tudo. Aí eu queria tocar, nosso pai colocou eu primeiro, aí meu irmão viu eu tendo uma evolução, quis entrar também, e hoje toca muito mais que eu violão, então... A coisa foi andando junto e desde os 11, 12 anos a gente tá junto tocando. Eu tenho 23, ele tem 24 anos. Então já tem uma caminhada longa aí nos barzinhos, nos botecos da vida. E hoje, graças a Deus, em rodeio, em casas noturnas, rodando bastante. E dupla boa tem que tocar em boteco, né? Se não tocar em boteco... Se não passar no boteco, né? Eu tava vendo, tem até um vídeo na internet do rapaz lá que fala dos modão, que gosta dos modão, né? E ele falou uma coisa pra você: você tá no bar, você cantou lá, por exemplo, Telefone Mudo, já apareceu um copo de pinga na tua mão, você nem viu de onde saiu. Verdade, né? Eu vi isso aí também. Já. Eu vou falar uma coisa pra você, rapaz, e tem que tocar nos barzinhos mesmo. O barzinho, né? Ele serve de escola, né, cara? Porque é onde você aprende a cantar vários tipos de música. Você fica eclético, você aprende a lidar com o público. O barzinho foi uma escola muito boa pra gente, porque a gente aprendeu a lidar com o público, a gente aprendeu a conversar, tirar um pouco da vergonha, entreter com o público. Então o barzinho foi uma escola assim, fundamental pra gente, que nós não poderíamos ter pulado essa etapa. Eu acho que talvez se nós tivéssemos pulado esse degrau, poderia fazer falta hoje. Então a gente... Fala pra você, é a melhor fase, viu? É gostoso tocar nas casas noturnas, festa de peão, tudo. Mas você recebeu o carinho quando você tá tocando o barzinho, ele é gostoso demais. Eu também, eu queria ser cantor, né? Uhum. Mas chegar nos barzinhos e começar a beber, não conseguia mais cantar. Então já vai lá, beber, cheio, né? Já melhor, né? Vamos cantar a música? Vamos lá? Covardia? Simbora, ué. Covardia, moda nossa, bonita demais, segurei. Vamos aí, Bruno e Gustavo, Covardia pra vocês aí. Nós vamos bater muito papo com eles aí. Lembra quando a gente jogou tudo fora, sem se preocupar, mil motivos pra esquecer e ir embora, um só pra ficar. Olha no que deu, a gente mereceu. Você falando que não tá sofrendo, mas tá sofrendo sim, não é bem por aí. Ficar mentindo é perca de tempo. Vai buscar em outras bocas o sabor que só o meu beijo tem. Me pego conversando com outras moças, mas tô pensando em quem. É você que faz meu dia a dia ser bem mais feliz. Tô descobrindo agora que criei raiz.
teimosia sua, implicância minha. Da gente não tá junto é covardia, que faz meu dia a dia ser bem mais feliz. Tô descobrindo agora que criei raiz. Teimosia sua, implicância minha. Da gente não tá junto é covardia. Vai buscar em outras bocas o sabor só o meu beijo tem. Me pego conversando com outras moças, mas tô pensando em quem? É você que faz meu dia a dia ser bem mais feliz. Tô descobrindo agora que criei raiz. Teimosia sua, implicância minha. A gente não tá junto é covardia, que faz meu dia a dia ser bem mais feliz. Tô descobrindo agora que criei raiz. Teimosia sua, implicância minha. A gente não tá junto é covardia. É covardia. É, rapaz, essa música covardia é a autoria de vocês mesmo, né? Essa moda é de um companheiro nosso lá de Goiânia. Isso. É não? João Gustavo e Murilo. Uma dupla também, lá de Goiânia, são parceiros nossos. E eles mandaram essa música pra gente, a gente gostou. A gente tava gravando o segundo CD nosso e a gente abraçou a música é romântica, muito, muito bonita. E aí a gente acabou colocando no nosso CD. E eu vou falar uma coisa pra você, toda dupla sertaneja tem que ter aqueles modão. Né? Tem que ter as músicas mais agitadas, mas tem que ter também os melados, né? Tem que ter tem que agradar todo mundo. É, né? Tem que ter aquelas de corno, isso. Né? Sofrida, se não tiver mesmo, né? Tem que ter, porque o pessoal gosta, né? Tem base tanto povo gosta não sofrida, não, né? Não, pra que não, é baixo, imagina, né? Quando você larga da mulher, sofrência, você rapaz, pega pra tomar uma e você põe aquela moda sofrida lá. Rapaz, não parece nem copo, parece só a garrafa inteira. Vai ser bom, hein? É. Tem que agradar todo mundo, né? Nosso segundo CD, a gente tentou levar um pouco da nossa música, mas agradando o público que gosta de sertanejo universitário, o público que gosta de modão. Então a gente fez um mesclado lá e ficou bem bacana. Essa música Covardia, vocês colocaram no repertório? Foi vocês mesmo que fazem o repertório? Sim, nós escolhemos juntamente com o nosso produtor musical, o repertório, né? Nós somos compositores também, inclusive no nosso CD tem algumas faixas que são composições nossas, tem faixas de compositores que são nossos amigos, e juntamente com o nosso produtor musical a gente escolheu, sentou, viu o que era melhor, o que não era, e fizemos uma seleção bem bacana, hein? Um CD de 10 faixas, bem dançante, tem músicas melada também, tem de tudo um pouquinho. Então, deixa até uma moda de viola que nós fizemos. Não, daqui a pouco vocês vão ver eles no desafio do modão aí, nós vamos desafiar eles aqui no modão, né? Porque se tocou em boteco tem que ter modão, né? Tem que saber, né? Modão, tem que saber modão. É possível, né? Nós estávamos conversando lá em Arthur Nogueira, a gente falou sobre as redes sociais, né? Sim, sim. E perguntei o que vocês achavam, né? Vocês deram uma resposta. Lógico, as redes sociais hoje, ela ajuda muito o compositor que está começando, sua divulgação, tudo, né? Mas, por exemplo, isso aí não faz o fã ele perder a noção da separação fã e artista? Eu não sei se vocês viram, nós postamos um vídeo, inclusive eu vou botar para pedir para a Inaê rodar o vídeo aí, onde em Mato Grosso do Sul, o Zé Neto e Cristiano estavam cantando no rodeio lá e jogaram uma bomba em cima do palco. Eu vi o vídeo. Né? E se você vê no vídeo, se o Cristiano não vira o rosto, a bomba estourava quase na cara dele, né? Sim. Então, eu acho assim, a rede social, você não fica mais íntimo do seu fã e proporciona essas coisas. Tá certo que o que o cara fez foi uma coisa idiota. Sim. Né? Isso aí não tem nem que for irmão tão íntimo fazer uma besteira dessa, né? Mas vocês não acham que o fã, pelas redes sociais, ele tá passando o limite? Eu acho que sem dúvida alguma, quanto mais próximo você está do seu fã, mais liberdade você está dando para ele
tá presente na tua vida. Eu entendo, sim. Só cortando você, porque eu entendo que o fã, ele quer tirar a foto com o artista, saber do artista, sim. Poder abraçar o artista com ele lá, mas que nem outro vídeo, eu pedi pra Inaê colocar também. Jogaram um celular no rosto da Marília Mendonça. Sim, sim, eu vi esse vídeo também. Eu acho que as coisas estão passando. Passando dos limites, né? As coisas. Então, quanto mais. Lógico que a rede social é fundamental hoje para os artistas. Ela agrega demais em você poder apresentar seu trabalho. Hoje é muito fácil, por meio das redes sociais, você apresentar seu trabalho. Mas, sem dúvida alguma, como você disse, tem algumas coisas que acabam passando dos limites. Então, eu acho que se o artista souber dosar essa relação entre fã e as mídias sociais, redes sociais, eu acho que ele vai se dar bem. Mas realmente tem algumas situações que acontecem que assim deixam a gente meio pensativo com relação a. Inclusive saiu uma nota do Chitãozinho falando que não é que tá ficando mais íntimo, é que idiota tem tudo quanto é lugar. E é verdade também. Aí, sem dúvida alguma, né? E é verdade também. Você tem noção, né? Sem dúvida alguma. A mesma coisa, vocês estão lá no barzinho, quantas vezes não falaram pra você, toca Raul Seixas? Ah, demais, toca Raul, de daqui, dali. Sem dúvida alguma. Então as pessoas não têm noção, né? Sem dúvida alguma. E eu acho assim, que a internet, o Facebook, Instagram, YouTube, né? Twitter, eu acho fundamental para você divulgar o seu trabalho, sim. Ainda mais quando é um trabalho novo. Sim. Né? Hoje, novo, né? Hoje. Hoje é indispensável. Não há necessidade de você gravar. Você lembra, não sei se vocês lembram disso, quando uma dupla sertaneja lançar um CD, ele lançava tinha que lançar 12 músicas. Sim. Hoje o EP está disponível. Né? Aí para todo mundo. Em todas as mídias sociais, as plataformas, digitais. Né? Sim. Então, isso barateou muito o custo do artista, né? Por outro lado, tá trazendo uns artistas que não tem condição nenhuma, né? Justamente, é complicado. É difícil a gente falar aqui, mas eu conheço uma meia dúzia aí, rapaz, que não serve nem para cantar em quermesse. É mesmo? Né? Eu acho que assim, eu acho que a pessoa tem que se preparar. Sim. Aula de canto, sim, né? Uhum. Ensaiar muito, exaustivamente. Sim. Né? Agora, tem pessoas que estão satisfeitas cantar ali no aniversário. Justamente, como eu estava falando, né? Tem situações que a gente precisa subir a escada degrau por degrau, né? Tem gente que quer subir a escada do décimo degrau para cima. Então, acho que tem que estudar, tem que se dedicar, tem que trabalhar. É um meio muito concorrido, é muito disputado, tem muita gente boa, inclusive, tem muita gente ruim também. Mas tem que manter seu foco, pé no chão, humildade sempre. E trabalho. Eu acho que trabalho, humildade. E subir a escada de degrau por degrau, acho que tem tudo pra dar certo. Caminhando devagar. Vamos cantar mais uma? Sempre. Bora. Vamos? Bora. Mesa 36. Essa mesa 36 é a música de trabalho de vocês. Essa não. Foi a passada. A gente lançou. Também arrebentou. Sim, também, né? A gente lançou demais. Um clipe. Inclusive, quem quiser conferir lá nas redes sociais, no YouTube nosso, tem um clipe super bacana que a gente teve o prazer de atuar, né, parceiro? É isso aí, inclusive o Presuntinho tá junto com a gente tocando aqui. Ele foi diretor do clipe e nós tivemos o prazer de atuar, então foi uma experiência muito legal. Foi a primeira vez que a gente participou de um videoclipe assim. E ficou muito bacana. Então, quem quiser, confere os resultados lá, que ficou bem bacana. Mesa 36. Vamos lá. Segura. Bora. Mesa 36 pra você, Bruno Gustavo, na hora da comitiva. Olha como eu tô de novo. Será que é só comigo que isso acontece? Vim beber pra te esquecer. Mas o que a cabeça grava, o coração esquece. Tô tentando te falar, atende o telefone só mais uma vez. Estou aqui no mesmo bar que eu te conheci, na mesa 36. Tentei segurar, mas não fui capaz. A bebida entra e a verdade sai. Falei pra todo mundo aqui nesse boteco que eu estou te amando. Tentei segurar, mas é tarde demais. A caixa
cachaça entra e a verdade sai. Minha vida é um litro aberto. E sem você aqui comigo, eu tô me acabando. E olha como eu tô de novo. Será que é só comigo que isso acontece? Vim beber pra te esquecer, mas o que a cabeça grava, o coração não esquece. Tô tentando te falar, atendo o telefone só mais uma vez. Estou aqui no mesmo bar que eu te conheci, na mesa 36. Tentei segurar, mas não fui capaz. A bebida entra e a verdade sai. Falei pra todo mundo aqui nesse boteco que eu estou te amando. Tentei segurar, mas é tarde demais. A cachaça entra e a verdade sai. Minha vida é um litro aberto. E sem você aqui comigo, eu tô me acabando. Rapaz, essa mesa 36 aí fez um regaço na internet, hein, rapaz? Foi um barulho bom, né? Foi bom, hein? Foi. Olha, o pessoal pede bastante, né? Demais da conta. Show, nós vamos fazer ela, na verdade. Uma das músicas mais pedidas do nosso show, uma música sofrida e chorada. Você passou em vocês essa mesa? Essa também não. Essa é de um amigo nosso, do Alex Torricelli, né? Isso, do Alex. Junto com a Valéria Leão. Isso, se não me engano, é junto com a Valéria Leão. O Alex e a Valéria Leão. Moda bonita demais da conta. Muito bom. Eu vou falar com ele. E tá explicado aí porque que fez sucesso tão grande. Moda aí, boa demais, né? E hoje eu vou falar uma coisa pra você. Você tem que saber lançar as músicas, né? Ah, sem dúvida alguma, você tem que fazer um trabalho de uma pesquisa no mercado, escolher músicas que agradam ao nosso público. Então foi pra selecionar o nosso repertório pra esse segundo CD. Foi uma busca incessante assim por música, por compositores, parceiros. Músicas compostas por nós mesmos. Então foi um trabalho bem árduo aí, mas que valeu a pena, sem dúvida alguma. E essa aqui também já, a mesa 36, ela foi do primeiro CD de vocês. Não, foi do segundo agora. Do segundo CD. O segundo CD a gente lançou em 2016. A gente trabalhou ela em 2016, no segundo semestre de 2016, né? Aí a gente entrou agora em 2007, trabalhou ela também, e agora no segundo semestre de 2017 a gente está trabalhando a música Festa dos Brutos. Festa dos Brutos. E vocês estão rodando a região toda aí, né? Região toda de Campinas. Graças a Deus. É a região aqui metropolitana de Campinas. Mojimirim. Faz tudo, Mojimirim, Mojiguaçu. Tá rodando para todo mundo. Como é que você está vendo as casas noturnas aí? Por exemplo, nós estamos vendo aí um monte de barzinhos, casas noturnas fechando, né? Pela situação do Brasil, que isso é muito. Não tem como negar, né? Mas como é que vocês estão vendo esses lugares que vocês têm para vocês mostrar o trabalho de vocês? O que acontece é que é uma desvalorização muito grande por parte da nossa classe, né? Então, os profissionais realmente que trabalham, que buscam. Eles não buscam qualidade, né? Buscam crescimento. Eu acho que da classe de vocês falta união. Sim. Pode ser que sim, você tem razão. Porque hoje você faz um show aí, pra você levar uma dupla com banda, tô chutando baixo, tá? Uns 3 mil reais. Sim. Uns 3 mil reais. Tá pra contar nos dedos as casas que pagam 3 mil reais. Sem conta alguma. Né? Então, os donos de casa, os contratantes, não vou generalizar porque, inclusive, tem muitos que valorizam o nosso trabalho, como valorizam o trabalho dos nossos companheiros. Mas muitos contratantes frisam o valor e não a qualidade do produto agregado. Então, para a gente, isso é um problema imenso, porque a gente busca sempre profissionalismo, busca sempre estar algumas casas, mano, eu vou falar uma coisa para você, eu acho que não é nem por não valorizar, é porque eles não conseguem pagar. Sim, tem isso também. Né? Tem. Então é um conjunto de fatores. Tem tanto de imposto que paga uma casa noturna. É vistoria de incêndio, sim, sim. De som, de acústica, sim, de sim. Uma série de coisas. Eu particularmente, posso falar para você que nós somos parceiros de uma casa noturna aqui em Dayatuba. Rapaz, as coisas que ele mostrou pra mim, eu nem sabia que existiam. Não tinha condições. Né? Aí eu falo, eu vou trazer. Aí o que ele falou pra mim, eu vou trazer uma dupla aqui de 2, 3 mil e eu não conseguir pagar, jamais eu vou fazer isso. É complicado.
né? É, hoje o mercado atravessa uma crise financeira, nosso país atravessa uma crise financeira. Então é complicadíssimo essa questão. Você acompanha de perto uma casa noturna e sabe como funciona. A gente está todo final de semana em casa noturna e sabe como funciona também. Tanto é que a gente entende e busca sempre levar o melhor para poder agregar. É, hoje está complicado. Hoje tá, eu entendo o lado de vocês, entendo o lado também das casas noturnas, porque a gente tem que ser realista também, né? Sem dúvida. E não pode jogar só a culpa nas casas noturnas, né? E aí é o seguinte, aí entra aquilo que você falou. Quanto custa o show? 3 mil. Ah, eu faço por 2 mil. Sim. Ah, você faz por 2 mil e chega outro lá, não, eu faço por 1.000. É. Aí acaba leiloando o trabalho. Você entendeu? Lógico que tem casas que fazem isso, sim, né? Claro. Tem casas que fazem isso. Isso atrapalha muito o artista, né? Mas nós estamos aí para agregar, para trabalhar junto. Então, o que a gente puder fazer para trabalhar e estar junto, a gente tá buscando o espaço aí. Vamos cantar mais uma? Festa dos Brutos? Essa aqui é a música do trabalho de vocês. Trabalho, quem quiser conferir, tem um clipper super bacana também, direção do nosso parceiro presuntinho, Henrique Cavallari. Tá lá no YouTube, em todas as redes sociais nossas. Foi bom demais. E lembrando que também todos os CDs nossos tá nas plataformas digitais também, isso, né? Spotify, quem quiser conferir Deezer, lá. Então tá tudo só lá. Não tá tocando na rádio ainda, porque eles não mandaram o CD pra nós, viu? Vamos deixar agora aqui. Se não mandar autografado, não vai tocar, viu? Vamos deixar aqui. Inclusive, essa Festa dos Brutos é música nossa, composição nossa. Foi uma música que veio pra gente, que a gente escreveu e veio numa pegada bem universitária, bem pra cima, então a galera recebeu muito bem. Então hoje, nas festas do Peão, a gente tá tocando, a galera tem recebido essa moda muito bem e a gente lançou um clipe dela, então. Segura! Bora cantar! Festa dos Brutos com Bruno e Gustavo, novo sucesso dos homens, porque são bons demais, viu? É sabadão, nosso nome cotado. O trem vai dar bom no grupo do WhatsApp. Segura, Peão, já estão comentando. Vocês estão estourados, hein? No Facebook o chat tá lotado. Evento formado, os brutos convidados. Pronto pra chapa, menina bonita, chega aqui, não paga. E vem, menina, eu tô pro crime. Hoje eu quero é flaguear. Hoje eu vou é tomar todas, porque a festa é open bar. Festa dos Brutos, todo mundo convidado chega com Bruno e Gustavo, que o som tá de arrepiar. Festa dos Brutos, todo mundo convidado. Quem quiser sair chapado, só basta você entrar. Sabadão, nosso nome cotado. O trem vai dar bom no grupo do WhatsApp. Segura, Peão, já estão comentando. Vocês estão estourados, hein? No Facebook o chat tá lotado. Evento formado, os brutos convidados. Pronto pra chapa, menina bonita, chega aqui, não paga. E vem, menina, eu vou pro crime. Hoje eu quero variar. Hoje eu vou é tomar todas, porque a festa é open. Chega com Bruno e Gustavo, que o som tá de arrepiar. Festa dos Brutos, todo mundo convidado. Quem quiser sair chapado, só basta você entrar. Festa dos Brutos, todo mundo convidado. Chega com Bruno e Gustavo, que o som tá de arrepiar. Festa dos Brutos, todo mundo convidado. Quem quiser sair chapado, só basta você entrar. Festa dos Brutos. Rapaz do céu, essa música é chicletinha, hein? É, né? Essa vai pensar já. Bom, já tá bombando na internet. Já né? Tá tocando bem, viu? Tá, o pessoal já tá comentando bastante, já tá falando bastante. Já tá tocando bem, a galera, graças a Deus. E essa é a composição de vocês. Essa é a metade nossa. Essa aí foi boa demais. Entrou os 45, né? Entrou os 45, rapaz. O CD tava fechado. Aí meu parceiro, o Bruno aqui, com um outro parceiro nosso que escreve junto também, tiveram o prazer de escrever ela e mostrou pra mim, mostrou pro produtor nosso. Falou, e aí, rapaz? Você vai ter que entrar. E agora, né? Colocamos na balança e graças a Deus entrou nos 45 do segundo tempo.
no CD. E veio uma música pra agregar, a gente soltou tem uma semana aí, a galera já tá pedindo nas rádios, já tá tocando nas rádios da região. Ah, então, quando vocês gravaram ela, vocês não viram que ela ia ser o carro-chefe. Sim, sim. Sim, a gente nem. Tanto é que ela entrou, como o Gustavo disse, ela entrou os 45 no nosso CD. A gente já tinha escolhido a música Mesa 36 pra trabalhar, então nós gravamos um videoclipe da música Mesa 36. E a Festa dos Brutos, ela veio crescendo assim, sozinha. Ela tava com faixa integrante do nosso CD. A gente faz nos shows. A gente já fazia nos shows e ela veio crescendo sozinha. Então ela foi. Escolheram ela pra ser a música de trabalho, não a gente que escolheu. O pessoal abraçou, né? Abraçou ela. A música boa demais. Então tá joia. Vamos fechar no Desafio do Modão? Bora, qual música vocês vão fazer no Desafio do Modão? Uai, vamos fazer uma moda rasgando o peito aqui mesmo? Vamos, ué. Vestido de seda, o que você acha? Pode ser, ué. Pode ser vestido de seda? Pode ser? Pode tá. Você gosta dessa? Vestido de seda é boa. É boa? Bom, vamos fazer vestido de seda. Segura essa moda então. Então, Desafio do Modão a partir de agora. Desafio do Modão, Gelo e Chopp, Chopp Kremer, Bruno e Gustavo cantando modão pra você. Entra lá no Facebook, vota nos homens aí porque eles são bons, viu? Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. Aí no cantinho não tem mais valor se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da fita. Não sei o que faço sem meu grande amor. Eu já não acendo a luz do meu quarto quando porque no escuro não vejo no espelho seus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza a última noite em que nós nos amamos. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Os homens também é bom no modão, rapaz. Que é isso? Uai, pura bucha, né? Isso aí é os botecos que fez isso aí, viu? Tem que aprender, né? Tem que aprender. Aprende na marra, né? Bruno Gustavo, quero agradecer demais. Obrigado. A participação. Leva um abraço lá pro Diego. Obrigado, viu? Pode deixar. Diego Vivan, grande parceiro nosso aí. E pessoal que quer contratar o show desse, tá aparecendo aqui as mídias sociais, o site, o telefone. Tem até nudes dele lá. Pode falar, tem. Tá doido, tem foto demais lá, né? Desde já eu queria agradecer a você, a TV Indaiatuba. Obrigado pelo carinho, poder estar participando aqui contigo. Desde a primeira vez que nós conhecemos. Fica a promessa aqui de vocês voltarem. Não, sem dúvida alguma. Obrigado, agradecer também ao Diego Vivan, que tá super parceiro nosso. O Presuntinho, Henrique Avalari, que veio junto com a gente acompanhar aqui também hoje. Obrigado, TV Indaiatuba. Obrigado. Um abraço para todos vocês aqui da cidade. Beijo no coração de cada um de vocês, viu? A hora da comitiva dá uma parada e a gente volta daqui a pouco com mais atração para vocês. Saia daí. Sim.
100% jeans em Indaiatuba. Calças, bermudas masculinas e femininas. Cigarettes flare. Shorts, calças country. Saias evangélicas e tudo em jeans. A única loja em Indaiatuba especializada em jeans com numeração do 34 ao 60 masculino e feminino. A 100% jeans em Indaiatuba também tem uma grande variedade em calças jeans brancas. 100% jeans em Indaiatuba. Qualidade e preços baixos todos os dias. Rua Pedro de Toledo, 475. Centro em Indaiatuba. Telefone 19-3392-6829. 100% jeans em Indaiatuba. Porque jeans nunca é demais. A Leonor Uniformes e Confecções é uma empresa especializada em confecção de uniformes personalizados. Há 9 anos atua na cidade de Indaiatuba, produzindo uniformes escolares, esportivos, uniformes para empresas, igrejas, aventais, agasalhos e camisetas personalizadas. Os produtos são confeccionados com tecidos de excelente qualidade e são aplicadas técnicas de serigrafia, sublimação e bordado, sempre prezando pela pontualidade na entrega. Leonor Uniformes e Confecções. Faça seu orçamento. 19-3936-1225. De respeito. Agora ficou mais fácil você ter o aroma e o sabor do café expresso mais perto de você. A Comori Coffee atende Indaiatuba e região no segmento de venda e locação de máquinas de café expresso. Tenha a delícia do café expresso na sua empresa, escritório ou comércio e ofereça um diferencial aos seus clientes. Atendemos também bares, cafés, lanchonetes e restaurantes. Seja qual for sua necessidade, a Comori Coffee vai atender você indicando a melhor máquina e dando todo o suporte. Seja compra ou locação, faça um orçamento sem compromisso e veja as vantagens de ter uma máquina de café expresso à sua disposição. Ligue 19-98103-7127 ou 011-97783-0675. Comori Coffee, servindo sempre bons negócios. Voltamos com o programa A Hora da Comitiva e hoje eu estou recebendo aqui a Micaele, sucesso absoluto aqui na região, está trazendo um abraço lá de Sumaré para nós aqui. Isso aí. Moça, mas você está fazendo sucesso, hein? Estou tentando. Diego falou muito bem de você, né? E eu particularmente fico muito feliz quando as mulheres, né, começam a fazer parte do cenário sertanejo, né? Quando você começou, você não ficou meio apreensiva por ser mulher no mundo sertanejo, que é considerado um masculino? Tudo. Como é que foi a sua entrada no sertanejo? Então, na verdade, hoje em dia a mulherada tá dominando o sertanejo, vamos combinar. Não, tá. Maiara e Maraíza, Marília Mendonça, né, Simone e Simária. Né? Paula Matos, tem aquela dupla que a Naira Azevedo também. Que estão fazendo. A mulherada tá mandando o sertanejo, que é grande verdade. Viu? E o sertanejo, assim, eu trago no meu coração desde criança, eu escuto assim desde pequena. Então, é um ritmo que eu me identifico, é uma coisa que eu amo mesmo. Então, assim, independente de ser um cenário dominado pelos homens, é o que eu amo. Então é onde eu quero abrir. E até porque as mulheres agora chegou, tem que buscar o seu espaço, né? Também. Porque como já falei em vários programas aqui, na época que tinha Irmãs Galvão, Sula Miranda, e depois ficou um bom tempo, né? Sem aparecer uma cantora que se despontasse. Né? Teve as Irmãs Barbosa na década de 80. E aí ficou a época de... Eu não consigo me lembrar de, nos anos 90, uma mulher se destacando no sertanejo, né? Realmente, eu também não consigo lembrar. E aí o que aconteceu? Começa
De repente vem Simone Simaria, vem Marília Mendonça, vem Maiara e Maraíza, vem todo esse pessoal aí fazendo sucesso. E a mulherada, na verdade, ela passou a ser a voz da mulher, né? Na música sertaneja. Porque antes só falava, o homem só falava de traição, de não sei o quê. E aí chegou o negócio da mulher se defender, né? Mais ou menos assim que você vê a mulher no sertanejo hoje? Ah, eu acho que é um pouco da nossa defesa e um pouco da nossa sofrência também, né? Porque o homem traiu, a gente sofre. É verdade. Então a gente representa essa parte, né? É verdade. E eu vi lá nas redes sociais que você também tá com música própria, tá despontando aí nas redes sociais. Nós perguntamos até pro Bruno e Gustavo. Pra mulher, as redes sociais é diferente? Olha, acho que não, assim, o público ele vem, ele é muito gostoso esse contato com o público, justamente que as redes sociais trazem, né? A gente consegue estar presente e às vezes a gente desanima, por mais que a gente está engajado em fazer, em crescer, mas de vez em quando alguma coisinha dá aquela desanimada e o próprio público vem sempre com palavras de carinho. Levanta você, assim. Levanta, né? É uma delícia, assim, é muito bom. Lógico que você é uma mulher bonita, não tem aqueles gracejos nas suas redes sociais, aquelas cantadas, aquele pessoal sem noção, né? Tem de tudo, né? Tem de tudo. Tem de tudo, mas é assim, apesar dos pesares, é uma delícia, assim, poder estar lidando com o público, com os fãs. Pra mim é incrível, assim, eu amo isso, esse carinho, essa... E eu vejo nas redes sociais, por exemplo, de Maria Mendonça, de Simone Simaria, a mulher tá se identificando mais com a mulher, né? Não tem mais aquele negócio de, ai, meu ídolo bonito, Henrique Juliano. Então, lógico que tem. Mas a mulher também está se identificando com... Tanto é que nós tivemos a Faici aqui, né, o rodeio de Indaiatuba, e nós chegamos aqui com o show de Marília Mendonça desbancando Wesley Safadão, Henrique Juliano como mais animado, em segundo lugar ficando Maiara e Maraíza, depois veio Henrique Juliano. Então, quer dizer, a mulher cada vez mais se identificando com a mulher, né? Sim, é até engraçado, né? Porque, como você havia falado, esse meio que era tão predominantemente masculino, mas talvez por essa coisa de colocar mais o sentimento ali, porque, na verdade, vamos ser sinceros, falei ali atrás que a mulherada sofre, mas todo mundo sofre, não é verdade? A gente tá aqui no sertanejo pra sofrer. Só que a mulher, né? Não tinha voz, né? Não tinha voz, aí ela se sentiu representada e abraçou a causa, né? Isso é muito gostoso, ter todo mundo apreciando o sertanejo, né? Isso que é muito bom. Né, você tem aquela lá, da Simone Simaria, na Noite da Patroa, né? De repente, ela... É porque só tinha aquele negócio do vou pro bar beber, o homem cantava e a mulher não tem direito. Lógico que tem direito. Exatamente. Né? Você acha que veio pra igualar as coisas? Opa, é como diz a música, você tem que aceitar, elas vieram pra ficar. É bem isso aí, a gente veio pra ficar. Vamos cantar? Vamos lá. Melhor Não Falar Nada, é sua música? Não, é de um compositor aqui de Campinas, ele chama Maurício Blazek. E aí ele me mostrou essa obra que eu fiquei particularmente apaixonada e não tive como não gravar. Então tá joia, vamos ouvir aí com Micaele, Melhor Não Falar Nada, aqui na Hora da Comitiva. Tanta inocência, meus olhos só viram beleza. Acreditar nessa história de pra sempre, mas todo ser humano mente, jura que é diferente, até desejar aquilo que não tem. Me diz então por que mentiu, explica por que me traiu, conta a sensação de enganar alguém. Melhor não falar nada, guarde suas palavras e explicações. Finalmente consegui te conhecer. Peço desculpas por ter esperado tanto de você, tanto de você.
todo ser humano jura que é diferente, até desejar aquilo que não tem. Me diz então por que mentiu, explica por que me traiu. Conta a sensação de enganar alguém. Melhor não falar nada, guarde suas palavras e explicações. Ganhou seu lugar na minha galeria de decepções. Melhor não falar nada, finalmente consegui te conhecer. Peço desculpas por ter esperado tanto de você. Melhor não falar nada, guarde suas palavras e explicações. Ganhou seu lugar na minha galeria de decepções. Melhor não falar nada, finalmente consegui te conhecer. Peço desculpas por ter esperado tanto de você. É a música aí, ó, Melhor Não Falar Nada. Essa música aí é de trabalho seu, que você isso, tá trabalhando? Isso, é minha música de trabalho. Inclusive, já lancei o clipe, tá no YouTube. E agora, a partir do dia 3 de novembro, sexta-feira, já vai estar disponível também em todas as plataformas digitais. A rede social ajudou bastante, né? Ajuda. Quem tá começando, ajuda, né? Demais. É, assim... É um grande alavanco. Você, pra você, assim, não sei se você tem esse termômetro, mas o que seria pra você melhor? Facebook, YouTube, o que, que te, pra você tem mais visualização? Eu trabalho mais no Instagram. No Instagram. Instagram e YouTube. YouTube. YouTube, é. É, eu acho que os dois que dão mais ênfase. Pra música, o nosso sim. Mais forte agora, eu acho que é o Facebook, né? Facebook? O nosso é o mais forte, é o Facebook. Que o pessoal, assim, a gente faz bastante promoção e a gente faz as chamadas lá, o pessoal tem gostado bastante, mas o Instagram também está muito forte, a gente está crescendo bastante no Instagram. Como é que você está vendo essas casas noturnas aí que estão fechando, cada vez mais diminuindo o espaço de vocês para mostrar o trabalho? Como é que você, para vocês artistas, como é que vocês estão vendo isso aí? É bem complicado, né? Porque se a casa, por exemplo, a maioria tá fechando, então os que ainda estão lá estão diminuindo o cachê, justamente com essa coisa de crise e enfim, N razões. Então o cerco vai diminuindo, é cada vez mais complicado entrar para tocar, porque daí já existe uma panela ou alguma coisa do gênero. Então, assim, vai ficando cada vez mais difícil pra gente entrar, mas a gente vai. Então, mas aí agora que eu pergunto pra você. Você vê como mulher, é mais difícil você entrar pra tocar do que o homem, ou você não vê essa diferença? Eu acho que não tem diferença, eu acho que é pelo profissional mesmo. É muito indicação, é conhecer, é ir lá, mostrar o trabalho, eles gostarem. Eu acho que essa questão do sexo não muda não, muito. Não tá atrapalhando. Não. A gente ouviu algumas coisas que falou, Adriane, pra mulher, negociar está muito difícil. Um pouco, isso sim. É, ou pro homem é mais fácil negociar, né? E assim. Eu não sei, eu não tenho esse termômetro ainda, até perguntar para você. Hoje diz que a casa está preferindo cantor solo para baratear o custo. Também. Você vê isso bastante? Existe aquela redução da banda, às vezes já não está mais querendo a banda completa, diminui a banda. O próprio cantor solo que vai diminuindo o cachê, vai enxugando o custo, né? O VS também foi uma mão na roda também. Mão, né? Na roda. Para diminuir esse. E aí, como é que você. Qual que é os projetos seus daqui para frente aqui? Você está lançando essas músicas aí que o pessoal já está curtindo demais. Qual que é o projeto que você tem, assim, mais recente aí que você pretende realizar? Então, agora, assim, na verdade a minha intenção é conseguir um investidor para daí dar o start nos planos que eu tenho, né? Mas, por enquanto, eu tô em busca de divulgar cada vez mais a música para cair realmente no gosto do público e tentar. Porque todo, né, artista precisa do investidor, não tem jeito, sim, né? Sim. A gente vê aí vários artistas aí com grande representatividade na música sertaneja ou em qualquer outro segmento.
E sem investimento cai no esquecimento mesmo, né? Não, é complicado, porque tudo envolve dinheiro. Tudo que você vai fazer, se você vai gravar uma música. E assim, é uma questão também de qualidade. Eu sou muito chata com isso. Eu gosto de ter uma coisa bem feita, sabe? Então, assim, eu procuro trabalhar com os melhores profissionais, procuro trabalhar nos melhores lugares para oferecer uma música bacana pro pessoal, entende? Quando você procura uma coisa de uma qualidade muito alta, o preço acompanha. Então, tudo isso vai interferir. Então, por exemplo, você quer gravar um CD, o valor vai sair. Custo é alto. Custo é alto. Você quer gravar um clipe, custo é alto. Você quer fazer... Tudo que você vai fazer, você precisa ter esse dinheiro, você precisa ter... Então, isso, às vezes, acaba sendo um pouquinho de um freio, assim. Divisor de águas, né? Sim, então, aí agora a intenção é conseguir um investidor. Inclusive, estou aqui disponível, gente. Mas hoje, a gente faz um merchan. Mas hoje, o empresário, eu não vejo que ele está sem dinheiro, eu vejo que ele está com medo de investir. Sim, esses dias eu estive conversando com uma pessoa bastante influente assim no meio da música, e ele me falou que hoje um empresário, ele busca o artista que ele já está tentando entrar no mercado mesmo. Fui com a cara e com a coragem, com o que eu tenho, estou investindo, eu estou aparecendo, essa sou eu, as pessoas já estão me reconhecendo. Porque ele já enxerga naquele artista a vontade de crescer, né? Porque não adianta ele pegar e falar, essa pessoa canta bem, mas é aquela pessoa que espera tudo cair do céu, espera, não está indo tão atrás. Então, hoje, acho que é um dos maiores critérios para... Acho, porque eu não sou investidora, porém, imagino uma história que não tem nada a ver com sertanejo, mas é bom a gente contar. O Justin Bieber, para ele despontar, ele teve que gravar 500 vídeos no YouTube para um investidor, e esse investidor que investiu nele viu uns 4 ou 5 vídeos dele e não se interessou. Aí, numa outra oportunidade, ele viu um vídeo novo e aí contratou e ele virou esse fenômeno que é, né? Quem é? Mas hoje eu acho que o empresário aqui no Brasil, ele está com medo de investir. Eu tenho essa... Porque você veja bem, que nem eu falei aqui no primeiro bloco, a gente estava uma parceria com uma casa noturna aqui, e é uma pessoa extremamente de bom gosto, é uma pessoa extremamente honesta, correta. Ele mostrou umas coisas para mim que ele paga que eu nem imaginei que existia. Né? Você tem que pagar vistoria de incêndio, vistoria de acústica, vistoria não sei do que. Ele falou, ele chegou com um calhamaço de papel desse tamanho. Eu falei assim, ele falou, você acha que eu vou contratar um show de R$3.000 e não conseguir pagar? Eu prefiro fechar a casa dele. Então ele contrata essas bandas de R$1.500, R$1.800, que não é os tops, mas ele falou, é o que nós podemos pagar. É complicado. E aí entra aquela coisa, por exemplo, se eu não fizer por esse valor, vai ter alguém que vai fazer. E eu vivo disso, eu preciso disso. Então, às vezes, a gente fica nessa corda bamba, né? Aceita, e outra, você chega lá e fala assim, eu faço por 1.500, aí vai outro lá, não, eu faço por 1.000. Aí vem um outro e fala, eu faço 500. Né? Que você coisa fala, gente, como que essa pessoa faz isso? Realmente, eu conheço pessoas que... Meu pai tem um bar, assim, e ele contrata o pessoal pra tocar, mas é boteco mesmo, meu pai é do botecão. Já tocou no boteco? Já. Começar, todo sertanejo bom começa no boteco, né? Lógico, botecão é que é a escola, né? É verdade, a gente vem dos botecos. Então, e meu pai contrata, e às vezes tem um pessoal que vai oferecer show pra ele, eu fico, gente, como? Como que consegue cobrar esse valor? Porque não paga nem a banda completa. E aí você fica pensando, né? E agora? Como que vai ser daqui pra frente, né? Como que eu vou me inserir no mercado e colocar o meu valor? Porque tem realmente essa questão da negociação. Pra mulher é um pouco mais difícil. Tocar em si, não. Você vê mulheres e homens tocando, mas a negociação é um pouco mais complicada mesmo. Eu vejo que ainda tem um pouco daquela cultura de o homem estar à frente, então o cachê é maior, a coisa é melhor. Ah, então você concorda comigo que tem uma diferença. Não, tem uma diferença de valores e de... na negociação. Mas você, hoje, você sai à noite, você vê tanto homens quanto mulheres. Acho que o sexo em si não é um obstáculo, assim, digamos. Eu não diria que é um obstáculo. Assim, eu diria que seria uma dificuldade a mais. A gente tem que aceitar a realidade, porque se eu não fechar, vai vir outro que vai fechar.
Então é um pouco complicado isso. Não, assim. O pior de tudo é que o empresário, ele quer contratar você por R$500, né? E quer que você cante igual Marília Mendonça. Também. Que você tenha uma banda igual Marília Mendonça. Também. Né? É o que, o meu irmão sempre diz, né? O pessoal quer comprar no shopping a preço do Paraguai com marca top. Não existe isso, né? O mercado não existe isso, né? Inclusive, a gente conversou muito com o Bruno de Mar Cristiano, que amanhã, inclusive, vão estar se apresentando lá no. Se apresentou terça-feira agora lá no Swinger. Você vai ver toda a matéria aqui na TV Indaiatuba, no Sertanejo Bom Demais. E eles é uma banda que eles já têm um patamar. E aí, você já chegou num nível, como é que você vai descer? Como é que você está cobrando cachê ano passado de 4, 5 mil e baixar para 1.000, 1.200? Como é que... Pira a cabeça do profissional também, né? Ah, é complicado, porque o cachê cai, mas o nosso custo, a nossa vida não muda, né? E tudo sobe e a gente, querendo ou não, fica nessa saia justa, assim, né? É complicado, realmente. E eu vejo artistas saindo do meio da música por conta disso, né? Desanimados, né? Desanimado, porque é complicado, realmente. A gente não fica dependente da pessoa que vai nos contratar. Então, se ele falar, eu vou te pagar, você vai. Se ele falar, não vou, você aceita o que ele te propôs ou você fica pra trás. Vamos cantar mais uma? Vamos lá. Subir de Nível. Essa é a música que você está trabalhando agora também? Não, essa ainda não. Essa aqui é, na verdade, um lançamento aqui. Exclusivo para vocês. Ah, na hora da comitiva aqui, Micaela vai cantar pela primeira vez aqui, Subir de Nível, para você na hora da comitiva. Apagando de gatão, falando que eu tô sofrendo com nossa situação. Ainda sai espalhando pro povo que foi ele que terminou. Tio de novo, ha! Na verdade eu tô sabendo que é ele que tá bebendo, dando trabalho e sofrendo. Ainda tá inconformado por eu ter mudado. Agora eu vou direto da balada pro trabalho. Mudei e alguém avisa ele que chumbo trocado não dói. Antes de fazer besteira não pensou em nós. Agora tô com as amigas, eu sinto doses de tequila pra curtir a vida. Todo castigo pra homem cachorro é pouco. Perdeu o juiz achando que eu tô no sufoco. Sem você subir de nível, se eu virava a página, agora eu queimo o livro. Todo castigo pra homem cachorro é pouco. Perdeu o juiz achando que eu tô no sufoco. Sem você subir de nível, se eu virava a página, agora eu queimo o livro. De gatão, falando que eu tô sofrendo com nossa situação. Ainda sai espalhando pro povo que foi ele quem terminou o namoro. Já mentiu de novo, ha! Na verdade eu tô sabendo que é ele que tá bebendo, dando trabalho e sofrendo. Ainda tá inconformado por eu ter mudado. Agora eu vou direto da balada pro trabalho. Mudei e alguém avisa ele que chumbo trocado não dói. Antes de fazer besteira não pensou em nós. Agora tô com as amigas, vê 5 doses de tequila pra curtir a vida. Todo castigo pra homem cachorro é pouco. Perdeu o juiz achando que eu tô no sufoco. Se você subir de nível, se eu virava a página, agora eu queimo o livro. Todo castigo pra homem cachorro é pouco. Perdeu o juiz achando que eu tô no sufoco. Se você subir de nível, se eu virava a página, agora eu queimo o livro. Miga sua louca, é como eu sempre digo. Todo castigo pra homem cachorro é pouco, hein? Se você subir de nível, se eu virava a página, agora eu queimo o livro. Todo castigo pra homem cachorro é pouco. Perdeu o juiz achando que eu tô no sufoco. Se você subir de nível, se eu virava a página, agora eu queimo o livro. Subir de Nível aí pela primeira vez aqui na hora da comitiva. Essa música aí, você tava falando pra mim, ó, que tem muitos projetos pra ela ainda, né? Tem bastante. Essa daí, inclusive, é uma composição do Nuto do Vila Bagagem. Eu achei ela sensacional. Vocês viram aí que a letra é incrível, né? Representa a mulherada. É verdade. E aí a gente tá aí pra gravar agora os clipes e lançar ela
bem legal. Eu achei assim, eu tava conversando com a Amy e com todo mundo lá do Vila Bagagem. A gente tem um carinho muito grande por eles. E eles fizeram a música falando aí da localização, né? E de repente jogou uma outra música que parece um complemento da música anterior. Eu achei sensacional, comentei com eles na entrevista que nós fizemos com eles lá em Arthur Nogueira. E você é a favor de fazer uma música sendo sequência da outra ou fazer coisas diferentes? Eu gosto. Apesar de não estar seguindo isso agora, eu gosto. Eu acho que você é uma maneira de você ser cada vez mais lembrado, né? Você canta essa música, mas você lembra da outra, e aí você tá sempre na mente do público, né? Tipo, ai, cantei essa, nossa, tem mais uma. Ah, vou lembrar dela. Então, é um jeito de você tá mais ali junto com o seu público. E o Vila Bagagem tá arrebentando, viu? Nossa, eles deram uma crescida aí nos últimos meses aí, esse ano foi muito bom para eles aí. E dentre as cantoras que estão hoje no mercado, qual que você se inspirou aí pra... Olha, ou se inspira, né? Não sei. Acho que são duas, a Maiara Imaraíza e a Marília Mendonça. As duas, para mim, são incríveis, são realmente minha inspiração. Deixa eu fazer uma pergunta para você. Depois que o artista ele fica famoso, muitos mudam o seu comportamento, né? Principalmente com fã e com a imprensa. Como é que você vê essa mudança de comportamento? Há um ano atrás, pedindo pelo amor de Deus para aparecer nos programas, não sei, depois de repente estoura numa música aí e a pessoa simplesmente vira as costas. Como é que você vê essa mudança de... Tá certo, a gente tem que entender que tem tem o pessoal tem a produtora, tem uma série de coisas, né? Mas como é que você vê para lidar com isso? Porque hoje você está aqui na TV Indaiatuba. Deus permita que você amanhã seja sucesso no Brasil inteiro. Amém. E de repente a gente vai falar, poxa, começou na TV em Indaiatuba, né? E a pessoa virar as costas pra gente. Como é que você vê isso? Olha, assim, é justamente isso que você falou. Às vezes, muitas vezes, são os produtores, são as pessoas que estão por trás, que criam um personagem, né? Que você tem que ser assim, você tem que seguir. Eu conheço assim uma meia dúzia que é o artista. Tem também, né? Falando por mim, né? Pelos outros eu não posso falar, mas por mim, eu não pretendo ter esse tipo de atitude, né? Eu gosto do calor humano, como eu falei. Eu gosto de estar tete a tete. É óbvio que quando você atinge um patamar, assim como Marília Mendonça, Maiara Imaraíza, é difícil você dar atenção para todos os seus seguidores, todos os seus fãs. É muita gente, não dá tempo. Eu hoje já tá corrido para mim para poder organizar todo o meu tempo entre trabalhar redes sociais e trabalhar na música, ensaio e tudo mais. Então você imagina elas, né? Sei que tem muita gente atrás para fazer muita coisa, mas é difícil. Porém, eu não quero perder isso. Eu acho que é uma das minhas qualidades, assim, é o carisma, é gostar de estar com eu as pessoas. Acho, eu acho que você tem que valorizar quem te deu a mão. Exatamente. Né? E outra, existe uma coisa chamada ponto de equilíbrio. Sim. Né? Por exemplo, a Marília Mendonça. Eu conheço a Marília Mendonça antes dela fazer sucesso. Né? Então, e hoje ela é a mesma pessoa que eu conheci. Né? Ela fez agora aqui em Indaiatuba, participou da festa de peão, aqui da festa do rodeio aqui de Indaiatuba, a Faici. Terminou o show dela, ela sentou com o rapaz que toca violão e acho que foi uns 40 minutos. Uns 40 minutos só fazendo modão. Já tinha acabado o show dela. Olha só. Né? Ela falou assim, gente, tá muito gostoso, vamos fazer modão? Vamos. Sentou lá todo mundo e ficou lá. Quer dizer, ela é contratada para fazer um show de 2 horas, fica lá 2 horas e 40 e não cobra nada, né? Agora, eu concordo também que tem os organizadores de rodeio aí, que o artista fala, tá aqui 50 pulseiras, eu vou atender 50 pessoas, que é um número razoável. Aí chega lá, tem 80 pessoas que ele prometeu. Aí também tá errado, aí também cansa, o artista tá cansado, a gente entender que o artista vem de show, sim, né? Agora, tem artista que toda vez não atende imprensa. Aí não dá, né? Aí quando cai no esquecimento, liga pra nós aqui, ó, toca minha música, fala da gente, né?
Fica difícil. Eu acho que tem que ser uma coisa de mão dupla, né? Mão dupla, exatamente. Né? Você já presenciou alguma situação dessa ou não? Olha, até agora... Assim, comigo não. Mas eu já vi em shows casos assim. Por exemplo, teve um show da Maiara e Maraíza em Valinhos, na Folk. Eu fui... Fui convidada ao camarim. E aí eu, assim, tava combinado uma quantidade X de pessoas que foi passado pra ele. Quando ele chegou, tinha muito mais gente lá fora. Às vezes, nem tanto o contratante, né? Até o público ver, por exemplo, sabe que ali é a portinha da... Ah, quer entrar na mão. Do camarim? Vai ali, vamos fazer volume que vai que sobra um pra mim. Então... Tem tudo isso, né? A gente precisa saber dosar um pouco disso também, né? Por exemplo, tá sobrando um pouco, mas se você tá bem, se você tá disposto, meu, não custa, né? É carinho que você vai receber. Mas eu acho que é assim, o que é combinado não é caro. Sim, né? Com certeza. Teve, eu não sei se a Inaí vai me ajudar, em qual rodeio, foi em Jaguariúna, não lembro que show, que tinha duas mocinhas, bem gordinha mesmo, assim que nem eu, assim. E elas passaram por baixo da arquibancada, aqueles ferros, que eu não sei como é que elas passaram por ali. E elas passaram e entraram, e o segurança, a hora que elas estavam na fila, o segurança foi lá e pegou elas. Ah, eu falei pra ela, merece entrar só pelo esforço que teve. Só pelo esforço. Então, tem gente que você vê, você fala, poxa, tadinho, chegou até aqui. Agora, tem gente que extrapola, né? Você, não sei se você viu no nosso Facebook. Um rapaz lá jogando um celular no rosto da Marília Mendonça. Eu vi, né? Aí é absurdo. O Zé Neto Cristiano, um rapaz jogando uma bomba em cima do negócio. E não é bombinha, não, gente. E não é bombinha, não. Uma bomba que, se o Cristiano não tivesse virado o rosto, tinha machucado o rosto dele. Gente, aí não dá. Aí é falta de noção. Já sai da linha do normal, né? Já e eles continuaram fazendo show, pra você ver que é o profissionalismo. Porque no contrato diz que qualquer problema que tiver, eles podem encerrar o show e ir embora. Eles tinham todo o direito de pegar e ir embora. Sim. Mas não, fizeram o show até o final. Xingaram o rapaz lá muito merecidamente. Com certeza. Né? Eu já não xingava. Eu já ia lá buscar o cara pelo cangote, que isso aí não se faz. Não, isso é falta de respeito. Sim. Poderia ter machucado, poderia ter acontecido alguma coisa mais. Pois grave. Imagine. Ali atrás do palco, com certeza era rodeio, tem um monte de touro. E se um touro desembesta ali? Imagina a tragédia no dia inteiro, né? O que pode acontecer. Então é complicado mesmo. Vamos cantar mais uma? Vamos lá. Música Eu Sei de Cor, na voz de Micaele, pra você aqui na Hora da Comitiva. Chato, mulher, a injeção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Enquanto cê tá indo, eu tô voltando. E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano agora, vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói me doesse em você, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor quando eu tiver jogado a chave fora. Deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás, e todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano agora, vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói me doesse em você,
mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor. Quando eu tiver jogado a chave fora, deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já foi embora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já foi embora. Você sabe quando ela lançou essa música Eu Sei de Cor? A gente tinha conversado aqui no programa que eu achei que ela demorou muito para lançar essa música, porque ela fez o sucesso com Beija-Flor com Henrique e Juliano. Uhum. E ela não despontou, ela não ia, de repente soltou essa bomba que abalou todo mundo, que é uma das músicas mais bonitas que eu já ouvi. Ela é maravilhosa, né? Você achou que ela demorou pra lançar a música? Ah, assim, às vezes minha visão ser, de fã. Às vezes pode ser até tática deles, sim, né? Sim, então dá aquela seguradinha. É. Pra falar, e aí, o que vai sair? Porque todo mundo brinca, né? Marília Mendonça sofre ou não sofre ouvindo Marília Mendonça, né? É. Então gera uma expectativa, gera aquela curiosidade. Então pode ser uma tática, né? Um plano pra... Mas essa música nem precisava, ela é incrível, ela é maravilhosa. Eu não, porque eu tô perguntando isso pra você, porque assim, hoje o artista, e com as mídias sociais tão rápido do jeito que tá, no máximo, 2 meses você tem que lançar coisa nova. Isso é verdade. Senão você perde seus fãs, você perde o pessoal que curte a sua página. Sim. É uma coisa assim muito dinâmica. E eu vi, eu olhava lá, eu falei assim, puxa, ela gravou Beija-Flor e... nada. Cadê? E nada, de repente ela solta essa aí, depois vem com Infiel e é só a Monte sucesso. Não tem lá também. É, só, sucesso atrás sucesso do outro. Nós que somos fãs, eu vi assim, ó, ufa. Verdade, é, né, meu Deus? Porque a voz dela é sensacional. É, realmente. A voz é sensacional. Eu acho incrível a voz daquela mulher, gente. Ela é maravilhosa. Ela em todos os sentidos. Eu ia falar uma coisa pra você. Em cima disso aí, você tem prazo, assim, tem tempo pra você lançar coisa nova, fazer coisa nova? Não sei se você faz live constantemente. Então, a intenção é manter um prazo de 2 a 3 meses pra poder lançar, justamente por isso, pra não cair no esquecimento e nem naquela coisa de, ah, só faz cover, linda, você não vai melhorar, né? Porque o pessoal julga também, né? Fala, você não vai lançar nada? Você não vai fazer nada? Então a gente tem que trabalhar com prazo também pra poder atender as expectativas do público, né? A classe de artistas, como é que você vê a classe de artista? Existe recalque? Eu vou falar uma coisa pra você. Pra mim, o que mais tem é recalque. E eu adoro meus recalcados, porque eu vou falar que é o ponto de audiência maior do meu programa. Aquela dorzinha de cotovelo. Oh, mas faz eu gosto, o pessoal eu dar uma olhada. Você que é recalcado, eu amo você, viu? Amamos. Né? Não, óbvio que tem. Não só na música, né? Acho que em todas as áreas tem alguém que sempre tá com um olho gordo ali em cima. Mas eu vejo que o meio artístico se ajuda muito, sabe? As pessoas, apesar de tudo. Tem sempre alguém ali, eu tenho amigos cantores, todo mundo. Assim, e aí, vamos lá, o que você vai fazer? Como que é? Vamos dar uma palhinha lá comigo? Vamos fazer alguma coisa? Sempre tem alguém pra dar a mão, assim. Confesso que até hoje, acho que cruzei com 1 ou 2 só, que são meio tortinho. O resto, só gente boa. Então, eu escutei de várias pessoas que é uma classe muito desunida. Que a pessoa ela quer ver bem você, mas não melhor do que ela. Ah, bom, também isso aí em todos os segmentos. Exatamente. Né? Isso é todos os segmentos, né? É como eu falei, mas assim, apesar de tudo, as pessoas, pelo menos do meu meio, se ajudam muito. Muito mesmo. Então, não posso reclamar. Mas também com uma moça bonita dessa aqui, quem é que não vai ajudar? Obrigada. Vamos fazer um desafio pra você? Vamos lá. Desafio do modão, que música que você vai cantar? Ah, vamos fazer a página de amigos? Página de amigos? Vamos nessa? Então, Micaele, pra você no desafio do modão aqui na Hora da Comitiva. Desafio Chopp Kremer, gelo e chopp, na Hora da Comitiva, página de amigos com Micaele pra você. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela e disse que
pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar uma boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer beijos e abraços, e pra machucar ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar uma boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer beijos e abraços, e pra machucar ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive. Micael, quero agradecer demais você ter vindo aqui na TV Indaiatuba. Obrigado, leva um grande abraço pessoal de Sumaré. Pessoal quiser saber um pouquinho mais da Micael, tá aqui, ó, as redes sociais dela aqui. Convido o pessoal aí para ir conhecer seu site, conhecer suas redes sociais aí. Vamos lá, eu que agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês. Espero que seja a primeira de muitas. Com certeza, você já tem cadeira cativa. Aqui. Quero agradecer também o Diego, né, que falou e me apresentou para ti. Grande parceiro, né? Maravilhoso. E ó, vou falar uma coisa para você, eu vou confidenciar uma coisa. É um rapaz que tem o dedo de ouro, viu? Ele é demais, eu sou apaixonada. Ele traz todos que eles trouxe aqui na TV, tá arrebentando, hein? Amém, tá, se Deus quiser, né? Mas é isso aí, gente. Então, quem quiser conhecer um pouquinho mais o meu trabalho, dá uma olhadinha nas minhas redes sociais, no meu Instagram, @ Micaele Matias Cantora, Facebook e YouTube é Micaele Matias. E é isso, vejam meu clipe novo, que tá lindo, tá maravilhoso, a gente fez com muito carinho pra vocês, espero que vocês gostem. É isso aí, pessoal. Entra nas redes sociais lá, conheça um pouquinho o trabalho dessa moça bonita, talentosa. Obrigada. Com certeza, logo, logo vai estar arrebentando no Brasil inteiro aí. E é isso aí, pessoal. O programa A Hora da Comitiva está chegando ao seu final. Em nome de Chapéus para Lana, o chapéu de respeito, Leonor Uniformes, Barbearia Cartola, Gelo e Chopp, 100% Jeans e também do Komori Coffee, que é o café expresso de qualidade. Komori Coffee, entre lá na fanpage da TV Indaiatuba e conheça mais sobre a venda e aluguel de máquina de café expresso. Muito legal isso, você não pode perder essa delícia mais perto de você, o café expresso. Agradeço a audiência e semana que vem a gente volta com mais atração de
música sertaneja aqui na Hora da Comitiva. Aproveito para convidar você a curtir a fanpage da TV Indaiatuba, facebook.com/TV Indaiatuba. E se inscreva no nosso canal lá no YouTube, hein? youtube.com/TV e Rádio Indaiatuba. Semana que vem eu volto com mais um programa A Hora da Comitiva. Tchau, tchau, pessoal!